viu a carência do mercado, que não tinha a parte de mecanização para mandioca. A gente sabe que o maior problema hoje, eles têm mão de obra. Então tem muita área para aumentar e acaba deixando por falta de mão de obra. Essa máquina, ela já vai fazer o trabalho, ela já fofeia. A única coisa que você vai ter que tomar o cuidado vai ser na parte de poda. E o cuidado também especial na parte de muito mato, a gente fala num capim. Então quanto menos mato, melhor. Então a poda correta e uma área mais limpa, ela já vai fofiar, ela faz o arranquil, ela despinica e já manda pro bag, né? Ela tem a parte de baixo do elevador dela vazada para eliminar o máximo possível de terra. Vamos falar numa área aí, vamos falar uma mandioca de 55, 60 toneladas, ela vai colher um alqueire dia. Quanto custa uma máquina dessa? Assim, dentro do Paraná, o valor dela é em torno de 680 mil.